Olá, boa noite. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Com o carnaval chegando, muita gente vai viajar para cair na folia. Sobre esse assunto, nós vamos conversar ao vivo com o repórter Paulo Lasálvia, que está acompanhando a movimentação no Aeroporto Internacional de Brasília. Paulo, boa noite para você. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos que nos assistem na TV NBR. Voltamos aqui do Aeroporto Internacional Juscelino Kubitschek. Olha, Roberto, vale aquela velha história. No Brasil, os foliões não medem esforços para cair na folia. É isso que nós estamos vendo aqui no Aeroporto Internacional Juscelino Kubitschek. Ele está literalmente bombando. Segundo o Ministério do Turismo, a expectativa é que mais de 10 milhões e meio de brasileiros viajem durante o carnaval deste ano para os principais pontos turísticos do país, como por exemplo Salvador, Recife, Olinda e Rio de Janeiro. Agora, para esses foliões não terem dor de cabeça e aproveitarem o samba no pé, seguem algumas dicas de Fabiana Todesco, da Secretaria de Aviação Civil, que conversou mais cedo com a NBR aqui no aeroporto de Brasília. Vamos ouvir. O principal é que ele se atente pelos direitos e deveres dele. Eu recomendo que ele acesse o Guia dos Passageiros no site do Ministério do Transportes, no site da ANAC. Chegue com antecedência nos voos domésticos 1h30 e nos voos internacionais por umas 3 horas antes. E se atente, está provido todos os seus documentos para que tenha uma boa viagem. E agora vamos conferir como estão sendo as saídas terrestres com o repórter Pablo Mundim. Ele está num dos principais pontos, numa das principais estradas do Distrito Federal. E aí, Pablo, como que está sendo o movimento aí onde você se encontra com os turistas pegando os principais destinos para cair na folia no carnaval deste ano, Pablo? Olá, Paulo. Boa noite para você. Boa noite a todos. Bom, oficialmente o carnaval começa nesse final de semana, mas muitos foliões já estão pegando as estradas para aproveitar cada minuto do feriadão. E é aqui nessa parte da via em Brasília, que interliga todas as rodovias que cortam o Distrito Federal, o trânsito já começa a ficar intenso e é preciso muito cuidado dos motoristas. No carnaval do ano passado, foram registrados 140 mortes nas rodovias federais, praticamente 1.700 acidentes. E para reduzir essa estatística, a PRF começa hoje a Operação Carnaval 2018, que vai até quarta-feira de cinzas. Eu estou aqui com o porta-voz da PRF, Diego Brandão. Diego, conta pra gente quais são as principais ações dessa operação. A principal ação é a ocupação daqueles pontos estratégicos, os pontos onde a gente tem o maior risco, onde a gente registrou o maior número de acidentes no ano passado, né? E também a fiscalização daquelas condutas mais danosas, excesso de velocidade, ultrapassagem indevida, uso de álcool. Então são essas estratégias que a PRF vai adotar para ocupar efetivamente aqueles pontos mais críticos. O senhor falou em uso do álcool. No ano passado, no carnaval de 2017, a PRF realizou quase 100 mil testes do etilômetro e foram multados mais de 2 mil motoristas com efeito do álcool. Como combater essa prática, Diego? Além da própria fiscalização, que é fazer o maior número de testes possíveis, estar presente fazendo esses testes, a gente também tem um trabalho de educação para o trânsito, que é conscientizando o motorista que é uma conduta que pode ser evitada e que ele deve evitar efetivamente, né? Então a conscientização do motorista é muito importante nesse período. Obrigado, Diego. Lembrando que o motorista que for flagrado dirigindo embriagado ou se recusar a fazer o teste do bafômetro vai ter que pagar uma multa de R$ 2.934,70 e vai ter a carteira de habilitação suspensa por 12 meses. Eu volto com você, Roberto. É isso mesmo. Pablo, obrigado a você e ao porta-voz da PRF pelas informações. Os haitianos são os imigrantes com maior presença no mercado formal de trabalho brasileiro. O dado é do Ministério do Trabalho. E o que mais atrai os estrangeiros para o país é a oferta da carteira de trabalho e também a inexistência de conflitos étnicos e religiosos.
A realidade de Naomi mudou bastante nos últimos 2 anos. Ela trocou as ruas de Porto Príncipe, no Haiti, pelas avenidas de Brasília. Na capital do Brasil, encontrou o que no país caribenho é escasso: emprego. Neste supermercado, ela faz um pouco de tudo, como repor mercadorias. Trabalha com carteira assinada 6 dias por semana e ganha um salário mínimo. Está satisfeita. Só sente falta da família. Eu quero a terraceia porque eles me faltam muito, saudade muito. Porque agora só eu que ficar aqui, sozinho, muita saudade. Os haitianos, como Naomi, lideram a lista de imigrantes empregados de forma legal no Brasil. Dos quase 116 mil estrangeiros com carteira assinada no país, 22,5% vem do Haiti. Logo depois no ranking estão portugueses, paraguaios, argentinos e bolivianos. As regiões sul e sudeste são o destino de quase 86% deles. E o nível de instrução deles varia do ensino médio incompleto ao nível superior com mestrado e doutorado. Para o Ministério do Trabalho, a atratividade do mercado brasileiro foi ainda maior antes da crise econômica, mas permanece grande por 2 motivos. Aqui no Brasil, não existem conflitos étnicos e religiosos. E um dos primeiros documentos ofertados pelo governo brasileiro aos imigrantes é a carteira de trabalho. Hoje o Brasil ele é um exemplo nessa questão imigratória, né? No decorrer dos anos, ele avançou muito com relação a esses temas, né? E a nossa legislação hoje demonstra isso. Ela é considerada uma legislação de vanguarda na questão imigratória, reconhecendo este imigrante efetivamente como um sujeito de direito. E isso é importantíssimo. Sheriff trabalha no mesmo supermercado que Naomi, mas ele é de Gana, na África, e chegou no Brasil em 2014, em plena Copa do Mundo. Depois de andar pelo país, resolveu se radicar em Brasília e, pelo visto, não se arrepende da escolha. O Brasil mora no meu coração, porque tem gente boa demais. E nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.